Prezados amigos, internautas da Rede Amigo Espírita e redes associadas, boa noite. Nós estamos, nessa noite, realizando mais um programa, Ela Invisível. Esse é o de número 6. E o nosso tema dessa noite vai ser o seguinte: Neurofisiologia do Transe Mediúnico. Um título que talvez até assuste um pouco. Mas nós vamos buscar tratar o assunto com a leveza possível, embora ele seja um assunto científico, de uma maneira que a gente possa trazer, a partir desse tema, algumas orientações, né, algumas elucidações que todos nós que estamos ligados à área da mediunidade precisamos. Mas para isso, como é um assunto eminentemente científico, nós precisamos trazer alguém que tenha um balizamento adequado. Então, nós estamos convidando nessa noite um médico, né, atuante na sua área profissional, mas o que importa para nós é a sua atuação na área espírita, como sempre temos feito aqui em nossos programas. Ele é diretor do Departamento de Pesquisas Acadêmicas e Científicas da Associação Médico Espírita do Estado do Espírito Santo. Ele também é presidente da Comunidade Espírita Esperança, uma casa muito conhecida em Vitória, muito conceituada, que todos nós respeitamos muito. E nessa casa, além de presidente, ele atua num trabalho muito específico, que é o da psicoscopia, que talvez a gente nem possa abordar aqui hoje. Talvez falemos nisso só assim, como a gente diz, de raspão. Se der, a gente fala alguma coisa. Mas, enfim, é um companheiro que tem, né, todas as credenciais para atender o tema da noite. Dr. Paulo Batistuta Novaes. Mas nós temos uma certa intimidade de muitos anos, preferimos chamá-lo de Paulinho. Mas é importante que a gente coloque isso. É alguém que tem as credenciais para a gente tratar do assunto. Por favor, Paulinho, fica com a palavra. Boa noite, os amigos internautas, a equipe técnica, Eliomar, agradeço as palavras carinhosas, acolhedoras. E espero que nós tenhamos, na noite de hoje, a oportunidade de um debate, de um diálogo bastante enriquecedor e esclarecedor para nós. Olha, eu gostei de uma coisa que você fez. Você lembrou da equipe técnica. Eu que tenho a responsabilidade de agradecer a eles, não tive esse carinho que você teve. Muito bom você ter feito isso aí. Mas, Paulinho, vamos tentar tratar do assunto da forma mais descontraída possível, embora tenha terminologias inevitavelmente técnicas, científicas, etc. Mas vamos começar do seguinte: o médium, não é? Ele, conforme Kardec coloca, ele traz uma predisposição orgânica. Palhano, em cima disso, a gente vai sempre citar Palhano, falava que essa predisposição orgânica, ela se revelava principalmente através de uma coisa chamada transe. E o transe, ele costuma trazer uma série de dificuldades para as pessoas, não é? Uma série de surpresas, às vezes não muito agradáveis. Você que tem vivido muito essa área, inclusive, lá no atendimento fraterno, lidando com as pessoas que buscam, com muitas dúvidas, como é que você começaria falando para a gente sobre isso? Bom, essa questão da predisposição orgânica, ela foi trazida por Kardec e vários pesquisadores da mediunidade vêm falando no mesmo sentido. Vamos fazer uma comparação? Nós temos características que nós herdamos dos pais, como, por exemplo, a cor dos olhos, o tipo sanguíneo, algumas características do nosso corpo. Correto. Tem outras características também que nós herdamos. Por exemplo, tem pessoas que têm uma chance maior de ter hipertensão arterial. Na família tem o pai, o avô, essa pessoa também vai ter chance. Ou diabetes, é uma doença que tem vários genes que já foram identificados no diabetes. Ou alguns tipos de tumor.
são doenças também que nós sabemos, elas são transmitidas geneticamente, hereditariamente, de uma geração para outra. Uhum. Agora é interessante que para algumas pessoas, essa característica, ela aparece claramente na família. Ou seja, na minha família, por exemplo, tem médio de incorporação, de psicofonia. Eu não sou, mas tem na minha família. Uhum. É, então, para uma pessoa se manifestou, para mim até agora ainda não manifestou. Então, nós acreditamos que, conforme Kardec ensina, Leon Denis, grandes outros pesquisadores, nós temos realmente essa característica que é transmitida geneticamente. Ainda não foi descoberto o gene ou os genes relacionados à mediunidade. Agora, é curioso que em algumas doenças, vamos falar, por exemplo, de alguns tumores. A pessoa tem câncer de mama, tem o câncer, o gene relacionado ao câncer de mama, que já foi identificado, 2. Algumas mulheres que têm câncer apresentam esses genes. Tem outras que não descobriram esses genes nelas. Deve ter outros, não foram descobertos. E tem algumas mulheres que têm esse gene, mas ela não desenvolve o câncer durante sua vida. Esse é um aspecto muito interessante. É, mas por quê? Fica só em estado potencial. Exatamente. Então tem alguma coisa que ativa esse gene e tem alguma coisa que inibe esse gene. Eu acho que a mesma coisa deve acontecer na mediunidade, mas isso é uma hipótese, né? Por exemplo, o que ativaria um gene do câncer de mama? Por exemplo, nós sabemos que a exposição demasiada a hormônio. O hormônio, então, seria uma. Outra coisa, o sedentarismo, facilita a expressão desse gene. Ou a pessoa que está exposta a pesticidas, ou alimentos conservados em demasia, isso desreprime aquele gene e ele se expressa. Uhum. E para a mediunidade? E para a mediunidade? Não é uma boa pergunta? É uma boa pergunta. Eu acho que nós ainda não temos esse requinte, não descobrimos isso ainda, mas eu acredito que deva funcionar, porque esse é um mecanismo biológico que se repete não só no ser humano, na saúde, em algumas doenças, em outros seres da criação também, plantas e animais. Eu gostaria, Paulinho, de fazer aqui uma leitura, não é, de um texto para a gente poder analisar. Vamos primeiramente apresentar, né, esse livro muito interessante, que é Da Alma ao Corpo Físico, que eu trouxe e você também trouxe. Exato, sou fã dele. Né? Nós somos fãs dele, né? Do Décio Iandoli, Dr. Décio Iandoli. Não é? E ele tem aqui, nesse livro, uma colocação interessante, que é do assunto da noite: Neurofisiologia da Mediunidade. Eu vou tomar a liberdade de ler um pequeno trecho aqui, quase um parágrafo propriamente, e pedir que você nos ajude aqui com a sua análise. Ele vai dizer assim: é importante ressaltar que ainda são raros os trabalhos científicos que objetivamente estudam a mediunidade sob a ótica neurofisiológica. Iniciam-se agora alguns poucos estudos que discutem mais profundamente a mediunidade e ainda não temos conhecimento de nenhum que aborde os mecanismos físicos neuroendócrinos desencadeados pelo exercício mediúnico. Isso nos preocupa, já que entendemos como fundamental o desenvolvimento desses conhecimentos à luz das tecnologias já presentes e disponíveis pela neurociência, sobretudo os métodos de neuroimagem funcional. Então, nós sabemos que você está ligado a essa área, você tem feito pesquisas nessa área, tem estudado o assunto, trouxe aí o material. Eu gostaria que agora você nos situasse sobre isso, porque eu entendo, peço que o internauta também concorde comigo, que nós espíritas não devemos esquecer que Kardec tratou da doutrina espírita nos seus 3 aspectos. E ele vai dizer sempre, de uma maneira magistral, que o espiritismo é uma religião que se associa com a ciência. Filosofia, ciência e religião, entende que não podem entrar em conflito. Tem que andar juntas.
Então, nesse caso aí, eu gostaria que você trouxesse mais essa parte que ele está reclamando aqui. Entendi. Poucos estudos e tal, mas tem alguma coisa. Vamos situar isso aí. Então, eu queria primeiramente, Leomar, você mencionou Kardec várias vezes, o que é muito justo, né, próprio, é isso mesmo. Mas a gente pode ser levado a uma ilusão de que apenas o Espiritismo estuda mediunidade, com seriedade, seriamente. Né? E certamente o Espiritismo tem um cuidado muito grande com a mediunidade. Não vulgariza, não banaliza, deseja entender profundamente. Mas outras pessoas de outros ramos da ciência também, eu trouxe algumas publicações. Por exemplo, Falando com Espíritos. São etnografias de Entre os Dois Mundos. Encarnado e desencarnado. Então é um livro escrito por psicólogos, antropólogos, médicos, pesquisadores de vários países do mundo. Da Austrália, do Brasil, da Inglaterra, da França, dos Estados Unidos. Então é um livro de pesquisadores. Outro, isso aqui é um livro em inglês, um completo guia de mediunidade. Também é um livro nesse sentido. Outro livro que eu gostei muito, tem participação de brasileiros nesses dois aqui, Falando com Espíritos, e esse aqui, A Hipótese da Sobrevivência. Também é um livro de pesquisadores da área médica, da área da psicologia. São pessoas que não são espíritas, eles abordam a questão da mediunidade, mas em outra visão, cultural, antropológica, psiquiátrica, psicológica. Então, existem algumas pesquisas, mas em outras abordagens. Nessa abordagem neurofisiológica, a gente realmente tem pouca coisa como o Décio reclama. Esse livro dele, essa publicação, belíssima, é um livro de 2014. Né? É um livro da Associação Médico Espírita do Brasil, que vem fazendo um esforço em formular justamente uma teoria que dê conta de explicar essa fisiologia da mediunidade. Então, assim, eu posso citar um estudo de neuroimagem que o Dr. Décio mencionou, que é o seguinte: neuroimagem durante estados de transe, uma contribuição para o estudo da dissociação. Exatamente de neuroimagem. Pesquisadores da Universidade da Filadélfia, nos Estados Unidos, pesquisadores de Goiânia, né, professor Vicente Cacheta, professores da Universidade de São Paulo, o professor Júlio Pérez, professor Alexandre Moreira, da Universidade Federal de Juiz de Fora. Eles fizeram o seguinte, uma coisa interessantíssima. Eles pegaram médiums de psicografia, 10 médiums, e eles queriam entender o que acontece dentro da cabeça desses camaradas. Exatamente aquilo que nós colocamos logo no início. O que acontece? O que acontece na cabeça do sujeito? Eu sou maluco? Eu tô doente? Esse negócio de ficar vendo espírito é normal? Então, aqui no caso, eles pegaram médiums já experientes, com experiência de 15 até 47 anos de exercício da psicografia, da mediunidade escrevente. E eles fizeram o seguinte: num primeiro momento, esses médiums foram colocados para ser submetidos a um exame de tomografia computadorizada de emissão de próton único. E essas pessoas, então, foram passadas pelo exame para ver como é que estava a sua função cerebral, que áreas estavam mais ativas. Como eram pessoas que estavam em repouso, não estavam escrevendo, não estavam assistindo filme, estavam num estado mais de repouso, seu cérebro, a imagem foi compatível com isso. Depois eles foram convidados a fazer um pedido para os seus guias espirituais, se eles poderiam receber uma psicografia desses guias. Então eles foram atendidos, fizeram uma oração, tinha um grupo de apoio lá na Universidade da Pensilvânia, da Filadélfia, nos Estados Unidos, e foi assim, dentro do laboratório, que é um ambiente difícil para o médium. Né? Só uma pergunta, o Andrew Newberg participou também desse trabalho? Não. O Júlio Pérez, Alexander, o Leonardo Cacheta, Frederico Leão, André Newberg. É ele que você perguntou, André Newberg. É um neurocientista. O neurocientista americano. Estuda os estados aí de dissociação, de meditação. Tem feito um trabalho interessante, inclusive, a partir daquela solicitação do Dalai Lama de que estudassem as pessoas fazendo meditação, o que acontece com o cérebro delas. Ele tem um trabalho muito exatamente interessante. Então, é justamente nesse laboratório de dissociação de mente e espiritualidade, nessa Universidade da Filadélfia, que esse é o interesse deles. Então, foi aí que o pessoal daqui do Brasil, de Goiânia, de Juiz de Fora e da USP, se associaram a ele para fazer esse trabalho. E aí, então, eles fizeram a neuroimagem da pessoa no repouso e logo após terminado o transe da psicografia. Eles verificaram uma mudança de atividade bastante intensa
uma, da atividade cerebral. Então, eles registraram a mudança de padrão de imagem no exame, na pessoa que está em repouso, na pessoa que acabou de fazer uma psicografia. Eles não encontraram um padrão único. E aí, Liomar, são os fatores da complexidade mediúnica. Interessante. Por quê? Eles acharam, por exemplo, em alguns médiums, a área do lobo temporal ativada. Mas essas pessoas, elas eram escreventes, todos psicógrafos. Mas tinha também áreas do lobo occipital, o giro de Broca, que é relacionado à visão. Por quê? Nós sabemos que tem médiums que são escreventes, mas ao mesmo tempo estão vendo o espírito que está escrevendo através deles. Interessante. Podemos pensar que é isso. Interessante. Podemos fazer essa inferência. Outros, na região do lobo temporal também, uma área maior de ativação. Aí poderia ser, por exemplo, uma pessoa que escreve e ao mesmo tempo ouve o espírito. Seriam áreas diferentes de ativação. Então, esse estudo, ele procurou registrar uma imagem desses médiuns. Agora, que curioso, eles dividiram esses médiuns em dois grupos, médiuns experientes e pouco experientes. Médiuns que tinham pelo menos 10 anos de experiência eram experientes, né? E viram o seguinte, que quanto mais experiente era o médium, menor a área cerebral era ativada, menor, porém o texto era mais profundo. Ou seja, o cérebro do médium trabalhou pouco, mas ele escreveu um texto muito profundo. Não foi ele, foi intermediado. No médium menos experiente, a contribuição dele, do seu cérebro, foi um tanto mais intensa, porém os seus textos tiveram uma profundidade menor. Não é curioso isso? Se fosse eu escrevendo o texto, iria ativar uma área enorme, porque eu ia fazer um grande esforço para eu escrever um texto autoral. É curioso isso. Interessante. Esse é um estudo. Tem um outro estudo que é interessantíssimo também. Esse estudo, só para... Ele já está publicado em livro? Tá, isso aqui foi publicado em 2012, numa revista PLOS ONE, uma revista eletrônica, está na internet, disponível para quem quiser. Né? Então bota lá, Júlio Fernando Pérez, Alexander Moreira Almeida, só botar Júlio Pérez, aparece, Neuroimagem During Trance State, e vai aparecer. Ótimo. Está disponível, ótimo. Gratuitamente. É isso aí. Revista de primeira linha, né? Muito bom. Um outro estudo interessante, dá tempo da gente falar dele? Claro, claro. Esse estudo, vamos falar. Outro estudo feito aqui no Brasil por pesquisadores brasileiros, médicos, amigos nossos da Associação Médico Espírita do Brasil, de algumas universidades aqui do nosso país, e eles fizeram o seguinte, eles buscaram, a partir dos ensinamentos de André Luiz... Nós sabemos que lá em Missionários da Luz, por exemplo, capítulo 2 fala da pineal, da epífise, que ela participa de todo o processo mental, ela governa os processos mentais, atrás de todo fenômeno mediúnico tem a glândula pineal, né? Então nós aprendemos isso na tradição espírita. Aí esses médicos então fizeram o seguinte, eles foram buscar na literatura médica, o que estava dito a respeito da glândula pineal, quando Chico Xavier, lá em 1943, foi receber Nosso Lar. Primeiro Nosso Lar foi em 1943, depois o Mensageiros em 1944, Missionários da Luz em 1945 e por aí vai. O livro que tem mais ocorrências da palavra pineal e glândula epífise e glândula pineal é o Missionários da Luz. Exatamente. Né? É o livro que mais aborda esse assunto. Então foi em 1945. Aí eles pegaram e verificaram na literatura médica o que tinha sido publicado nessa ocasião sobre glândula pineal. E o que estava escrito até então, foi o que eu aprendi praticamente na faculdade de medicina, que a glândula pineal, mas eu sou muito depois de 1945, né? Que a glândula pineal, ela tem alguma função até a adolescência. E depois da adolescência, essa glândula calcifica e já não teria mais função. Basicamente é isso que a literatura falava. Em alguns escritos da tradição egípcia, por exemplo, eles relacionam a glândula pineal como sendo o lugar onde o espírito se liga ao corpo. E René Descartes, lá em 1400 e alguma coisa, Descartes fala que a glândula pineal é a sede da alma. Não tinha poucas coisas. Bom, aí depois esses pesquisadores, eles buscaram, do ano de publicação aqui, que foi 2014, mas o ano que a pesquisa foi entregue, 2013, pegaram 20 anos antes, então... 20 anos antes de 2013, tudo que a medicina tinha publicado sobre a glândula pineal. E aí foi assombroso. Por quê? Chico Xavier, lá nos livros... E eu agora vou pedir a você uma coisa. É. Como a gente faz um intervalo de 20 minutos, uhum.
Eu espero que você tenha despertado, principalmente em mim, já despertou, mas no internauta, o interesse de saber mais sobre isso aí. Ok. Tá? Nós vamos fazer uma pequena pausa, né? Lembrando que, você vê, o assunto é vasto. Ele é vasto, né? Nós temos mais um bloco de 20 minutos, nós estamos no primeiro bloco, encerrando o primeiro bloco de 20 minutos, teremos mais um bloco de 20 minutos, e depois um terceiro bloco, mas daí de perguntas e respostas. E aí nós queremos lembrar ao nosso internauta que o nosso programa aqui está disponível para isso. Através das várias mídias que vocês têm aí disponíveis, vocês podem colocar perguntas. Nós temos aqui a equipe nossa coletando essas perguntas. Elas serão extremamente bem-vindas para que a gente possa, né, produzir um trabalho, se possível, atendendo aquilo que você, internauta, gostaria de saber. Então vamos para o nosso intervalo, por favor. Muitas vezes encontramos confrades nossos dedicados ao seu trabalho na Seara Espírita, mas que pelo fato de não terem muito apercebimento dos conhecimentos da codificação, resolvem defender a doutrina dizendo que fazem parte do espiritismo de mesa, do espiritismo de mesa branca, do alto espiritismo, do espiritismo científico, do espiritismo kardecista. Natural é considerarmos que todas essas criaturas, esses nossos companheiros, estejam imbuídos de boa vontade para com o Espiritismo. Mas todas as vezes que nos referimos ao Espiritismo sem ter dele o necessário e básico conhecimento, sem saber como é que Allan Kardec o definiu como sendo uma ciência que trata da origem, da natureza e do destino dos Espíritos, bem como de sua relação com o mundo corporal, sempre que nós queiramos defender o Espiritismo sem que tenhamos bases no conhecimento do que ele representa, estaremos fazendo uma má propaganda dessa mensagem que queremos defender. E quando estabelecermos uma série de adjetivos para definir a nossa causa, tenhamos a certeza de que isso não é Espiritismo. Estamos então de volta com o nosso programa Ela Invisível, é o programa de número 6, onde o nosso tema é Neurofisiologia do Transe Mediúnico. Nós agradecemos a participação de alguns internautas, mas temos que fazer um pequeno reparo, uma pequena observação. É que as perguntas que estão chegando, elas estão vindo de forma muito geral sobre o tema. E nós precisamos focar sobre a questão que está sendo tratada nessa noite. Então nós pediríamos a vocês que, se possível, coloquem perguntas mais direcionadas para o tema, neurofisiologia do transe mediúnico. O transe tem tantas questões interessantes, né, que estimulam a gente. Mas você estava falando, vamos só reportar aqui rapidamente, você estava falando dessa coisa fantástica que foi um médium praticamente de nível primário em termos de escola, né, de escolaridade. Sendo alfabetizado, né? Um médium nessas condições, principalmente focando em 1945, que foi o livro onde ele mais tratou da questão da pineal, traz a informação para nós dizendo que ela é a glândula da mediunidade. Sim. Traz informações de funções da pineal que até então era completamente ignoradas. Exatamente. Eram completamente ignoradas. Exatamente. E você está falando de companheiros nossos, médicos da Associação Médica, que tiveram o trabalho de fazer uma pesquisa bibliográfica ou algo mais profundo, uma pesquisa para buscar o que existia antes, até aquele momento que se existia na área da medicina sobre a pineal. Depois ele traz essa informação
E o que que vem depois, somando? 60 anos depois. Vamos ver o que que você vai falar para gente. Pois é, isso é fantástico, porque o trabalho do Chico Xavier na psicografia antecipou muitas descobertas da medicina atuais. Por exemplo, quando ele publicou o nosso lá em 1945, não se tinha ideia que a pineal produz hormônio. E já identificaram a melatonina, que não é importante, não. Ele só regula o sono. Olha, só isso. Só isso. Só isso. E nesse livro, o instrutor Alexandre fala que a glândula pineal controla todas as outras glândulas, todo o sistema endócrino. Aliás, ela é que faz uma conexão do mundo espiritual, da atuação do espírito com a parte material. Olhe bem, então a interação do espírito seria através de hormônios, unidade de força, hormônios psíquicos que ele menciona. A melatonina foi descoberta em 1958 por um pesquisador americano, Lerner. Em 1958, o Chico Xavier trouxe isso por escrito em 1945, publicado. E não só isso, nos livros da série André Luiz, né, da série A Vida Após no Mundo Espiritual, está dito lá que a glândula pineal participa do controle da reprodução, e nós sabemos hoje que algumas situações, como ovário policístico, por exemplo, são muito frequentes, estão relacionadas à melatonina. Nós sabemos que os hormônios, a produção dos hormônios relacionados à ovulação, para a mulher ficar fértil, estão relacionados à melatonina. É fantástico. Tem estudos do Newberg, por exemplo, mostrando que a pessoa, estando em estado de meditação, ela tem imagens mostrando um brilho na região da glândula pineal. Olha que fantástico. E ninguém sabia disso na época que Chico Xavier recebeu essa publicação. Olha que coisa. Isso aqui é um trabalho publicado numa revista médica, né? Então está disponível também, Aspectos Históricos e Culturais da Glândula Pineal, uma comparação entre as teorias providenciadas pelo Espiritismo em 1940 e a evidência científica corrente atual. Então está disponível também na internet. O autor principal aqui é Giancarlo Luchetti, fantástico, porque mostra. E agora tem outro estudo que eu queria só mencionar rapidamente. Vamos lá. É uma tese de mestrado, feita na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, mostrando o seguinte: o Dr. Marco Aurélio Vinhosa Bastos é um médico, e ele estuda melatonina, catecolaminas plasmáticas, etc., e outras respostas do corpo durante a mediunidade. O Dr. Marco Aurélio estava buscando evidenciar que alterações corporais acontecem durante a mediunidade. Bom, ele vai nessa linha do Dr. Décio, dizendo que a resposta é adrenérgica, porque faz uma taquicardia, aumenta a frequência respiratória, pode aumentar a sudorese, aumenta a função do coração, aumenta a função cerebral. E porque o ministro, o benfeitor Alexandre, menciona a pineal, então ele investigou a melatonina, que é esse hormônio produzido pela glândula pineal. Mas ele verificou no trabalho de mestrado dele, nos estudos dele, que ele dosou a melatonina antes e depois do transe mediúnico. E ele viu que não alterou a melatonina nos casos por ele estudados. Então, talvez tenha alguma outra substância, alguma outra maneira que a pineal participa. Mas não parece ser pela melatonina. Eu gostaria de tomar assim, uma quase que audácia de tentar formular um raciocínio para o nosso internauta entender essa neurofisiologia. E você me corrige, por favor. Se nós pudéssemos, a partir dessas pesquisas que a gente, pelo menos, tem buscado estudar, parece que a gente poderia formular como hipótese de trabalho, mas apenas hipótese, né? Que, partindo de que André Luiz fala, que a glândula pineal é a glândula da mediunidade, o médium em transe, na verdade, ele teria essa glândula ativada por vamos imaginar, um benfeitor espiritual. Porque poderia também ser ativada num processo obsessivo por outras possibilidades. Mas vamos pensar aqui no benfeitor, no mentor espiritual. Ele ativa essa glândula libera uma substância, essa substância vai ao córtex cerebral e vai sedar uma área que seria colocar essa área em transe. Se essa substância vai para a área occipital, ele vai ver. Se vai para uma outra área, ele poderá ouvir. Áreas da sua predisposição genética. Não é?
E aí ele teria também uma predisposição genética vinculada a isso. Eu gostaria que você falasse sobre isso, já que a melatonina foi uma primeira hipótese e ela parece que não está fechando muito. O que existe mais sobre isso hoje? Nesse ensaio aqui não apareceu, mas quando se pergunta o conceito de transe dentro da psiquiatria, para os estudiosos da hipnose, para nós espíritas, não tem um consenso ainda sobre o que seria o transe. É verdade. Né? Então é verdade. É uma palavra que traz muitos significados, reflexões são feitas, mas não tem um consenso ainda. Mas nós sabemos o seguinte, pelo ensinamento de Kardec, o primeiro passo para acontecer um fenômeno mediúnico é uma aproximação fluídica de dois seres. O desencarnado, que está numa outra dimensão da vida, num mundo mais sutil, onde a distância dos elétrons, das partículas é maior, e a gente não consegue perceber, são os espíritos. Então a gente não consegue captar. É um mundo que tem matéria, mas nós não conseguimos captar porque foge a captação do nosso aparelho, dos nossos ouvidos, dos nossos olhos, dos nossos sentidos. Então, mas esse espírito existe, é real, ele tem a sua energia mental, eletromagnetismo mental. Então, essas ondas eletromagnéticas, que são energia, que Kardec chamava de fluido, então essas energias do espírito vão se aproximar do médium, que também tem as suas energias eletromagnéticas mentais, em outra dimensão. Porque um está na matéria, vibra numa frequência de onda diferente daquele que está em outra dimensão. Tem essa aproximação, isso ativa a glândula pineal, o médium entra em um estado de passividade, ele aceita isso. Ele não se fecha para esse pensamento exterior, esse pensamento que vem de fora. Ele fica passivo perante isso, operante, vigilante, mas deixando a coisa acontecer. Ele controla, mas deixa acontecer. Passivo nesse sentido. Ó, depois eu gostaria de voltar nesse ponto aí. Hein? Tá. Esse ponto aí é importante, mas não quero quebrar seu raciocínio. Ele, então, recebe essa influência, aceita e ela se estreita mais ainda. Então tem um segundo nível de conexão que vai ser uma proximidade maior em termos de aparelho. Porque, por enquanto, foi uma questão das ondas que percorrem o espaço. Mas agora essa aproximação é mais intensa. Vai gerar no médium, porque ele deixa, o médium aceita, vai gerar uma resposta cerebral. E o órgão que faz isso está no centro do cérebro, é a glândula pineal. Fica, se nós fizermos uma linha entre as duas sobrancelhas, cruzando com uma linha que vem no centro da cabeça, onde elas duas se encontram é que está a glândula pineal. Uma glândulazinha de 5 milímetros, que tem uma série de calcificações de ferro, de apatita, um mineral. E a gente não sabe muito bem, a medicina não sabe o que servem esses cristais. O professor Sérgio Felipe, de São Paulo, acredita que os cristais de apatita funcionam como amplificadores de sinal. E eu acho muito legal essa ideia, porque você vai tirar um sinal que vem de uma dimensão de matéria diferente da nossa, então ele deve vir um sinal pequenininho, fraco, um ruído leve. Quando você passa por um amplificador pineal, aquilo multiplica, aquele sinal intensifica, e a gente consegue, então, expressar do lado de cá. E na hora que a pineal é envolvida, aí então começa uma etapa estritamente corporal, que é a pineal dando suas ordens como se fosse uma ordem minha, encarnado, simplesmente. O transe seria uma área do cérebro que se disponibiliza a ficar sem função naquele momento, sem função minha, médium, deixando aquele canal aberto para que o comunicante possa se expressar ali, com as suas ideias. Então, olha bem, o médium, quando ele está passivo, ele está franqueando uma via de comunicação, ele anula a sua atividade cerebral, sua, naquele momento, ele não pensa, ele não quer escrever, ele não quer fazer, ele fica quieto, parado, entregue àquele comunicante que vai usar, então, esse aparelho, via pineal, via concessão do médium, e vai expressar o seu pensamento. E aí, conforme você colocou, se for uma pessoa que tem essa área facilitadora de comunicação pela visão, no lobo occipital, a pessoa vai ver o espírito. Se for uma área do lobo temporal, vai ser a questão da psicografia, da audição. Tem pessoas que vão utilizar a área de intuição e outras vão usar uma área muito grande do cérebro, que a pessoa vai incorporar o espírito, entrar um espírito no corpo. Você sabe que esse ponto aí nós já abordamos de alguma forma, sem entrar na neurofisiologia assim, então nem poderíamos.
Mas foi um programa anterior que nós estivemos falando exatamente da diferença entre psicofonia e psicopraxia. Porque Paliano era muito estudioso disso e ele fazia questão de mostrar. O médium ele pode fazer um transe só na área da fala. Já um outro médium, que vai fazer aparentemente a psicofonia, ele faz um transe em áreas mais extensas do cérebro e nós teríamos várias movimentações do corpo além da área da fala. É o que ele chama de psicopraxia. Eu estou olhando aqui se vai eu lá. Trouxe, mas eu não trouxe. Uhum. É um livro chamado Channeling. O que é isso e como fazer isso? É o livro de uma britânica, ela ensina essa mediunidade mental, que é você entrar em conexão com os benfeitores, você busca conexão, aí não é o espírito que se aproxima, é você que vai até o mundo espiritual, tenta fazer contato com um guia espiritual, uhum. E aí você entra em contato e aí você vai transmitir uma mensagem desse guia para quem está do lado de cá. Faz uma evocação. Mas veja, é uma mediunidade só mental. Aí o mecanismo é outro. O mecanismo é sutil. Talvez se aproxime da intuição. Né? E eu acredito também, Leomar, que não existe só uma maneira dessa fisiologia funcionar. Porque, vejamos, a mediunidade não é uma coisa só. Eu não posso colocar no mesmo balaio, igual a gente bota lá laranja, mexerica e banana na nossa cesta de frutas dentro de casa. Eu não posso colocar aqui no estudo da mediunidade um estudo de materialização, uma mediunidade de materialização, comparar como se fosse a mesma coisa de psicografia e intuição. Não. A resposta corporal é muito diferente. E muito também eu não diferente. Posso pensar que eu não consiga entender como mesma coisa se eu recebo um mentor, um ser de luz, e se eu recebo um espírito muito sofrido, as respostas corporais do médium, as respostas fisiológicas serão diferentes, porque a intensidade da energia, a categoria de energia que virá é também variável nesses tipos de espíritos aí. Né? Eu gostaria de colocar algumas coisinhas dentro que você falou, só para lembrar para o nosso internauta. Por exemplo, no livro Nos Domínios da Mediunidade, o André Luiz, reproduzindo a fala de um instrutor chamado Albério, ele diz uma frase que é lapidar. Na base de todo fenômeno mediúnico está a mente. Ponto. Então ele deixa a gente refletindo. Então ele vai dizer o seguinte, até onde a gente consegue entender. O primeiro contato realmente que vai haver para que haja mediunidade é a nível mental. Não é? Por isso que Chico simplificava isso dizendo, mediunidade é sintonia. Eliomar. Então a primeira coisa é a sintonia, quer dizer, e André Luiz já trouxe para nós a ideia da onda mental, que é um tipo de onda eletromagnética, não do nosso campo, tanto que transita nas duas áreas, nos dois campos. Então, quer dizer, primeiramente, antes de qualquer coisa, há que haver sintonia. É. E para que haja sintonia... Tem que ter hipnial. Aí a gente entra aquelas questões, a vigilância, aquelas coisas todas que a gente ouve falar. Por que que uma pessoa registra certas sensações desagradáveis? Ela chega a pensar que é algo que vem de fora, ela não suspeita que, na verdade, está havendo uma sintonia. Fala um pouquinho sobre isso. É uma coisa interessante, quando você falava, a gente está falando do assunto mediunidade, mas você trouxe a palavra do Albério sobre a vida mental. Isso. A mediunidade é parte da vida mental, mas não só. Por exemplo, a meditação é outro aspecto da vida mental. Né? Os estados estáticos, êxtase. Por exemplo, quando a pessoa toma ayahuasca, o santo daime, e ela entra em transe, êxtase, ela está vivendo uma experiência também mental, mediada por uma substância química, a dimetiltriptamina. Que é um tipo de transe que está acontecendo. É um tipo de transe, lógico. No caso, foi recebido o remédio de fora, né, a dimetiltriptamina, o chá, veio de fora, mas olha só que interessante. A pineal tem receptores para DMT, dimetiltriptamina. A nossa pineal tem receptores para DMT. E aí fica a pergunta, o santo daime faz a pessoa entrar em transe. Existiria produção de DMT endógena? Existiria participação dessa substância no transe mediúnico? Então fica para a gente refletir. Agora, se a gente pensar aqui, quais são os elementos gerais do universo? Matéria, espírito e Deus. Então, se nós temos um corpo biológico de peixe, de cachorro, de gente, ser humano, para ter conexão desse princípio espiritual
em espécies animais, você precisa de pineal. Porque é ela que faz a conexão do a vida mental. Vida mental, vamos colocar espírito, com o componente físico. É a glândula pineal o primeiro contato e o controlador mestre dessa conexão da vida mental, não só da mediunidade. Não só. O André Luiz coloca em... O Alexandre, né? O instrutor Alexandre fala para o André Luiz, lá no Missionários da Luz, no capítulo 2, que todo fenômeno mediúnico tem por base a glândula pineal. E mais adiante, a vida mental. Então, para a gente pensar que a pineal, apesar de ter sido ignorada durante muito tempo, né? Pelos cientistas, agora ela está trazendo essas grandes surpresas aí. Não dá para pensar num funcionamento do nosso corpo na hora do transe mediúnico, na hora da mediunidade, sem considerar a pineal. Isso abre muitos caminhos para pesquisa, né, Leomar? Abre muito. O que a gente acaba percebendo, acho que na verdade, é o seguinte: lá no Consolador, foi feita essa pergunta para Emmanuel, né? Sobre aquilo que o médium deveria fazer para se instruir. Se bastaria que ele buscasse, por exemplo, se orientar com seu mentor espiritual. Em outras palavras, foi feita essa pergunta assim. E o Emmanuel disse que o médium precisa estudar muito. Eu acho que só essa pequena fala aqui, ó, 40 minutos passaram rapidamente, dá para a gente ter uma dimensão do quanto precisamos estudar. Dá para fazer mediunidade sem estudar mediunidade. Sim. Mas um nível geralmente limitado. Se a gente quer ampliar, vamos pensar na mediunidade daqui 1000 anos, porque ela vai continuar existindo, com o avanço das pessoas moral, né? A gente fazendo mais caridade, mais fraternidade, e ao mesmo tempo tendo mais instrução, aprendendo melhor a controlar, por exemplo, a meditação, como que isso contribui para a mediunidade? Isso. Como que o médium que se trata emocionalmente, que faz autodescobrimento, a reforma íntima, o médium que se aplica à caridade, como que isso interfere na sua evolução como médium, nos textos que ele vai produzir, por exemplo, né? Exatamente, exatamente. Bom, nós vimos aí que foi feita aqui uma tentativa de mostrar, né, esse horizonte enorme que está aberto para a pesquisa. Agradecemos a você porque você trouxe aqui contribuições importantes. É bom que a gente saiba, como espírita, que nós, no movimento espírita, ainda que de uma forma tímida, sem os recursos que existem para outras pesquisas, já temos profissionais competentes, gabaritados, motivados, não é? Né? Não é? Trazendo toda essa contribuição. Pesquisas financiadas com verba oficial. Isso é importante dizer, porque para você fazer pesquisa, você gasta dinheiro. Imagina quem quer fazer uma tomografia lá nos Estados Unidos. Foram feitos 20. E quem pagou essas passagens? Tudo precisa de financiamento para pesquisa. Então, o reconhecimento da academia, das fontes fomentadoras, então hoje já existe essa possibilidade. É lógico que tem assuntos que estão na moda e que você tem muito mais verba, mas para essa linha de pesquisa já começa a ter sensibilidade e pesquisadores interessados. Eu apresentei apenas alguns estudos. Exato. Tem vários outros. São poucos ainda, perto do tanto que precisa, mas não é insignificante. Não é insignificante. Então é isso aí. Então nós vamos, né, encerrando o segundo bloco, esperando que você, internauta, se já fez, ou, por favor, faça perguntas sobre o tema, e nós, no terceiro bloco, nos dedicaremos especificamente a perguntas e respostas. Então, vamos para os intervalos. É comum, muitas vezes, encontrarmos em centros espíritas com pessoas muito bem intencionadas, querendo fazer seu melhor, mas encontramos as paredes todas escritas com frases do Evangelho, do Livro dos Espíritos, encontramos muitos quadros de guias, de benfeitores espalhados pela casa, encontramos luzes que iluminam esses quadros, flores que enfeitam esses quadros. Naturalmente,
que essa é uma reminiscência de outros cultos religiosos que não correspondem à clareza, à limpidez, à suavidade que deve ter um centro espírita. Suas paredes sempre limpas e o único quadro que nós manteremos no centro espírita é o da codificação espírita. A nossa referência, nada de escrever frases pelas paredes, nada de pendurar quadros pelo salão onde as pessoas vão estar ali, porque é muito comum para quem chegue imaginar-se numa igreja formal, numa igreja com características diferentes. Então muitos se persignam, muitos tocam nas figuras, nos quadros e se persignam, imaginando apenas um deslocamento de sua crença original para o centro espírita. As paredes de um centro espírita, repito, devem ser limpas, nuas, nada de imagens de Jesus Cristo, dos guias, nada disso. Se nós quisermos colocar o retrato do fundador na biblioteca, numa outra sala, que não tenha esse caráter de auditório público, exatamente dará um outro sentido à da evocação daqueles vultos importantes, inclusive o quadro de Allan Kardec. Mas no salão das conferências, onde se fazem os trabalhos, deve estar tudo limpinho, como era a igreja cristã primitiva. Nada de enfeitarmos, porque quando nós enfeitamos muito, verificamos que isso não é espiritismo. Esse brilho, como é que seria? Porque a gente sabe que ativa, mas emite luz mesmo. É interessante. Estamos então de volta com o nosso programa Elo Invisível, de número 6. O nosso tema é Neurofisiologia do Transe Mediúnico. Uma tentativa de entrar numa área que nós aqui, pelo debate, pelo pouco que nós vimos, é uma área muito complexa, pede muitos estudos e é muito desafiadora na área médica, na área científica. Nós vamos agora para o terceiro bloco, para perguntas e respostas. Perguntas feitas pelos nossos internautas, que nós vamos tentar, dentro do espaço de 20 minutos, conversar aqui. Então, agora nós vamos pedir à Michele, que ela que fez esse monitoramento, que ela coloque a primeira pergunta, por exemplo, do internauta aí para nós, por favor. Vamos lá, Eliomar, tem uma pergunta muito boa aqui, vocês já responderam inclusive uma parte dela. O que acontece no cérebro na hora do transe e por que os transes conscientes são mais comuns que os inconscientes? E aí? Sou eu. Vamos lá? Na verdade, o transe é um estado que antecede a manifestação mediúnica. O transe ele não acontece apenas na mediunidade. Nós temos transe causado por uso de medicamentos, por algumas doenças, tem o transe hipnótico e tem o transe mediúnico. E quando nós abordamos essa questão do transe sob o ponto de vista da psiquiatria, sob o ponto de vista de um operador de hipnose ou da mediunidade, não existe um consenso sobre a palavra transe. E se não tem consciência nem sobre o que é transe, a gente também sabe muito pouco o que acontece no cérebro. O pesquisador Jaime Servinho, ele, no seu livro Além do Inconsciente, ele coloca o seguinte, que o transe é uma onda inibitória no cérebro. Então é como eu falei no bloco anterior, que eu entendo que uma área do cérebro predisposta geneticamente, ela fica inibida por uma vontade do médium, fica inibida nas suas funções, mas disponível para que outro ser venha comunicar. Isso seria o estado do cérebro, dos neurônios, e ficam menos ativos naquele momento do transe. No que concerne a ação do médium, a ação do encarnado, dando chance para que o espírito venha a manifestar. Então, uma vez que o médium deixa esse estado de passividade, dele médium, começa uma atividade do espírito, cria condições para essa atividade.
E o transe, ele tem alguns graus de profundidade. Tem o transe que é mais superficial e tem o transe que é mais profundo. Tem o transe mais intenso, digamos, que a pessoa fica inconsciente durante esse transe. Tem aquele transe que pega uma área pequena do cérebro e tem o transe que pega uma área muito grande do cérebro. Então essa área de dissociação, essa área de onda negativa, pode ser pequena, pode ser ampla. Isso ajuda a gente a entender os diferentes níveis de profundidade dos fenômenos. Então tem fenômeno que é mais sutil, consciente, tem o fenômeno que é mais profundo, a pessoa está inconsciente, a psicografia mecânica, uma incorporação que o médium não lembra de nada, o médium sonambúlico. É um transe mais profundo, né? Então a dissociação parece que é mais intensa. Então vamos lá, eu vou tentar dar a minha contribuição daquilo que eu consigo entender do assunto. Inclusive, nós sempre nos baseamos muito nesse livro, Transe e Mediunidade, do Palhano. Só lembrar que o Palhano, ele achava o seguinte, que nós não entendemos bem a mediunidade se nós não entendemos transe. A neurofisiologia, ainda na época de Palhano, era menos conhecida que hoje, que ainda está também com todas essas dificuldades. Necessariamente, saber ou conhecer como funciona poderá trazer grandes contribuições no futuro, mas não impede o fato de não saber como funciona, saber o que se deve e o que não se deve fazer. Poderíamos fazer uma analogia. Você conhecer o que ocorre na química, realmente, da sua digestão, poderá te ajudar. Mas você não sabendo como ela funciona, mas sabendo utilizar a alimentação adequada, regrada, evitando certos... Por observação, você vai acabar fazendo o quê? Um uso mais adequado da alimentação. Então, Kardec, ele falava isso, que o Espiritismo é uma ciência de observação. Quer dizer, mesmo que a gente não conheça a neurofisiologia, realmente, do transe, nós sabemos como fazer um transe com segurança, como fazer um transe que pode não ter segurança. Então, por exemplo, os Espíritos recomendaram, se você vai fazer uma reunião, e você não tem um objetivo sério, você poderá vir a ter sérios problemas. Com certeza. Por quê? Porque você, embora ignore, você está mexendo com leis da natureza. Lógico. Elas não obedecem ao seu modo de pensar. Elas obedecem o que tem que ser. Então, se eu faço uma reunião sem os cuidados necessários, achando que as coisas são do meu jeito. Brincadeira, né? Brincadeira. E atraio espíritos brincalhões, eu poderei ter um tipo de dificuldade depois. É. Então ele faz o quê? Olha, não sabemos tudo, mas sabemos coisas que não se podem fazer ou que se devem evitar. Então, para fazer o contato com o mundo espiritual, primeiro, seriedade. Sem seriedade, nós não teremos garantia da assistência dos benfeitores espirituais. Ele recomenda uma outra coisa, prece, para que a gente exatamente evoque a presença desses benfeitores, que é eles que vão garantir. Então isso é só para a gente entender o seguinte, que nós não sabemos muito sobre o transe, mas sabemos algumas coisas. Por exemplo, nós já temos essa observação. Tem um médico que faz o transe superficial. É. Ao fazer o transe superficial, quando ele volta do transe, nós perguntamos assim, vamos analisar aquela comunicação. Ele consegue retratar o que aconteceu. Você falou daquele estado de adesão, que André Luiz fala tão bem, que o transe é um estado de adesão. O médium educado, ele faz um estado de adesão, onde ele fica como espectador daquilo que o espírito está fazendo, mas vigilante. Ele não deixa que o espírito faça o que ele bem quiser. Então, o transe superficial, ele tem uma desvantagem e uma vantagem. A vantagem facilita esse controle do médium, essa vigilância que o médium estabelece. Né? Não quer dizer que quem faz o transe profundo também não possa fazer a vigilância, mas facilitaria no caso. Só que gera uma dúvida tremenda no indivíduo.
É espírito, sou eu, né? Será que sou eu? É. Será que é espírito? Aí, Leomar, porque o fenômeno é tão consciente, passa tanto pela mente dele, que ele fica nessa dúvida. Leomar, mas vamos lá. Eu queria fazer um comentário em cima disso, que você falou, que é muito próprio, que é o seguinte. O Dr. Décio, nesse livro Da Alma ao Corpo Físico, que eu recomendo, é muito legal, porque ele coloca que os fenômenos vêm do mundo espiritual, vêm da espiritualidade, da parte espiritual, e reflete no mundo material. A nossa vida começa no espírito, não começa no corpo. A digestão não começa aqui, não é só estômago, tem um espírito. Então, nesse livro, ele coloca o seguinte, que é muito importante nós conhecermos sobre a mediunidade e que o diagnóstico de mediunidade é um diagnóstico de... De exceção. De exceção, quando você afasta os outros diagnósticos médicos de doença. Então, esse diagnóstico deveria ser feito pelo psiquiatra. Porque cá para nós, hoje em dia, nós recebemos na nossa casa espírita, lá na comunidade Espírita Esperança, são muitas pessoas que chegam buscando apoio religioso para os seus tratamentos de doença psiquiátrica. Não é um ou dois, não, isso é frequente. Pessoas que estão com ideação suicida, pessoas que estão tomando vários medicamentos psiquiátricos, com depressão grave, pessoas com doença dissociativa. Então, enfim, muito difícil. E fica a pergunta, essa pessoa tem mediunidade? Essa pessoa tem doença psiquiátrica? Porque a linha que separa é tênue. Isso. Eventualmente a mediunidade no seu início, quando a pessoa chega, abre o quadro mediúnico, é uma coisa interessante. A mediunidade começa muitas vezes lá na adolescência, quando a pineal está a todo vapor, trazendo as recordações do pretérito, de vidas anteriores, como ensina o Alexandre para o André Luiz, Missionários da Luz. E aí também abre, junto com a adolescência, essa interferência ou essa mescla com as experiências do pretérito, com as experiências atuais. E aquilo passa uma vida, o rapaz ou a moça vendo espírito, escutando vozes e se achando louco. Muitas vezes vai para um psiquiatra que não tem a sensibilidade de entender o fenômeno que está acontecendo e a pessoa vai para uma camisa de força química. E muitas vezes a força é tão grande... Aquela mediunidade é tão avassaladora, o remédio não consegue segurar, cortar os estímulos desse circuito mediúnico que nós estamos tentando decifrar aqui, e aparece na forma de doenças graves. Então, Eliomar, acho que conhecer esse circuito da mediunidade, igual, por exemplo, foi conhecendo a transmissão de um neurônio para outro neurônio, que descobriram a fluoxetina nos anos 70. A fluoxetina... ela foi produzida a partir da compreensão do funcionamento dos neurônios no cérebro relacionados à depressão. Olha que fantástico. A recaptação da dopamina lá nos neurônios. Isso foi facilitado pela fluoxetina. Entender, então, como que funciona vai ajudar a tratar a mediunidade, colocá-la no seu devido lugar pelo psiquiatra, por exemplo. E nós sabemos, só para falar da depressão, tem influência o Chico Xavier fala que a mediunidade no seu começo, ela pode vir com um quadro de muita tristeza, muito choro, por exemplo. Depressão, a gente sabe que tem esses casos. Nós sabemos que hoje no mundo, uma em cada quatro pessoas teve ou terá depressão, olha bem. Distúrbios da alimentação, distúrbios do sexo, distúrbios do sono, todos estão relacionados à eclosão da mediunidade. Isso aí. Então entender o mecanismo de funcionamento aí no cérebro é necessário. Nós precisamos avançar nesse estudo que nós estamos discutindo aqui hoje. A medicina precisa. Nós vamos pedir até permissão para dizer o seguinte. O primeiro programa que nós fizemos aqui, o Elo Invisível de número 1, foi Eclosão da Mediunidade. E nós trouxemos uma mensagem que é do Manuel Filomeno de Miranda, que ele trata desse assunto. Nós estamos debruçados sobre essa mensagem há anos. Temos até uma palestra também no YouTube com esse título, Sintomas da Mediunidade. E sentimos isso, o quanto é desafiador para quem está no atendimento fraterno, para orientar uma pessoa que chega com essas queixas de depressão, ansiedade e outras situações, separar o que é mediunidade, o que é distúrbio emocional e possivelmente interferências realmente obsessivas. Às vezes a gente mistura isso tudo e simplifica, chama tudo de mediunidade. Não. Isso não é fácil para o espírita que faz atendimento fraterno e também não é fácil para o psiquiatra. Exatamente. Hoje, o professor Alexandre Moreira, de Juiz de Fora, ele tem um grupo coordena um grupo de pesquisa lá, a nível de doutoramento,
um grupo que não é espírita, um grupo que tem espíritas e tem pessoas de outras denominações religiosas, é um grupo multiprofissional, e eles estão muito interessados em entender essa diferença entre psicopatologia e mediunidade. As experiências espirituais ou experiências anômalas que fogem dessa abordagem tradicional da ciência, na sua compreensão, que a experiência mediúnica faz parte dessas experiências anômalas, nós precisamos de um critério para dizer que a experiência ela é saudável, uma mediunidade equilibrada, e os casos de psicopatologia. Então, ele tem alguns artigos, tem artigos interessantes sobre esse tema, foge aqui a nossa conversa, mas já tem um grupo de psiquiatras, ele não é o único, interessados, né, no Brasil e fora do Brasil, nesse diagnóstico. E a Sociedade Mundial de Psiquiatria está muito atenta a isso. Interessante. Mas ainda na pergunta, porque me parece que a pergunta falava do transsuperficial, né, que a pessoa chamou de consciente. Consciente, né? Mas serem mais comuns do que os inconscientes. Isso. Então, a pessoa que fez isso, que nós agradecemos, o internauta, ela colocou de uma forma diferente aquilo que nós chamamos de transsuperficial, onde o médium tem plena consciência do que aconteceu, e isso tem essas vantagens que a gente já falou. Tem um estágio intermediário, que aí é bastante variável, não é? Que é uma semiconsciência, e temos aquele em que ele fica realmente inconsciente do processo, que é o que a gente chama de sonambúlico. O que a gente pode dizer, sem poder afirmar categoricamente, é que a experiência que nós temos, pelo menos de observação, aqui no estado do Espírito Santo, conversando com colegas, pessoas que trabalham nas reuniões mediúnicas, o que a gente tem observado é que o transsuperficial hoje está preponderando. Nós ainda temos os médiuns que fazem o transe sonambúlico, mas eles estão rareando. A pergunta é por quê? Não sei. Nem eu. Mas que eles estão em menor quantidade que no passado, isso é um fato. Na nossa casa nós temos 11 grupos que trabalham com a mediunidade e nós observamos a mesma coisa nesses grupos. São 100 e poucos médiuns e a gente vê exatamente isso. Olha, o que ele está falando é interessante. 100 e poucos médiuns, onde a grande maioria fazem o transe 128, superficial. Exatamente. Não é? Exatamente. E isso é uma observação que nós estamos fazendo. Como também uma outra observação que a gente faz. Houve um momento, que é o chamado rufar dos tambores, que era necessário. Em que era necessária a mediunidade de efeitos físicos, e aqueles médios, né? Espetaculares. Espetacular. Né? Um Daniel Douglas Home, coisas assim. Hoje... Exatamente. Não quer dizer que não tenha, exatamente. Mas não tem na mesma intensidade. Não precisa, né, Leomar? Não precisa mais, né? Não é? Então, esses estudos aqui deixam bem claro, esses livros que eu trouxe de fora do Brasil, escritos por pesquisadores de outros lugares, já se aceita a mediunidade, ela está incorporada no imaginário do homem do século XXI, entendeu? Na época de Kardec era menos aceito, hoje são homens de ciência, isso aqui, já estamos na era do espírito mesmo. É isso aí. Chegou. Talvez a gente não tenha atendido 100%, não é? Mas vamos à segunda pergunta, por favor. Olha, esse programa está sendo campeão de perguntas, tá? Ah, é? Muitas que beleza, perguntas. Beleza. E como o nosso tempo é curto, né? Talvez continuar esse bate-papo seja uma boa ideia, porque muitas perguntas. Ó, tem aqui mais de 15 perguntas e a gente não vai conseguir então responder, agora, né? Vamos ver o que a gente consegue nos minutos. A gente vai ter que escolher uma aqui, né? Vamos lá. Chegou uma interessante aqui perguntando, inclusive, sobre a neurofisiologia, se ela explica a mediunidade em uma família inteira, por exemplo, né? Em alguns casos, como o Dr. Paulo falou, numa doença tipo a esquizofrenia, se isso tem uma relação ou não. Olha só, nós não sabemos da resposta categórica final para isso aí, mas veja bem, tem situações que são hereditárias. A mediunidade é hereditária, assim como a tendência do diabetes, da hipertensão, de alguns tumores e algumas doenças. Então, a mediunidade tem essa conotação de hereditariedade, sim. Não sei dizer se apenas hereditariamente, porque parece que tem famílias que tem uma pessoa só médium, mas que tem a transmissão hereditária, tem. E assim como doenças, a esquizofrenia também tem um traço familiar, né? Mas nós percebemos o seguinte, que
nem sempre o evento mediúnico é relacionado a sofrimento e dificuldade. Pelo contrário, eu gosto de lembrar a minha amiga Eliane Vincenzi, que fala que foi pela mediunidade que nós tivemos a graça de conhecer o Espiritismo. Uma coisa maravilhosa. Também é pela mediunidade que nós conseguimos contribuir muito, servir, nos colocarmos a serviço. Isso é muito gratificante. Pela mediunidade, nós temos coisas muito boas. Então, assim, a gente não pode colocar, não sei se eu captei esse sentido de patologia, de dificuldade na mediunidade. Mediunidade é igual visão, é igual audição, é uma bênção, é uma coisa ótima. Só que a gente tem que aprender a lidar com isso. Quando a pessoa não sabe lidar com essa faculdade complexa para nós hoje, ela pode sofrer muito. E muitas vezes o aparecimento se confunde com doenças. Mas todo esse funcionamento, essa genética, isso é regido por leis que são leis da genética, isso aí, leis da fisiologia mesmo. É o nosso assunto, né? É isso aí. Eu voltaria novamente aqui a recomendar essa leitura ou ver essa questão que a gente falou dos sintomas da mediunidade, onde o Manuel Filomeno de Miranda fala, inclusive, da mediunidade de prova. Agora, Kardec foi categórico, só reforçando o que ele está colocando. Kardec perguntou lá no Livro dos Médiuns se a mediunidade seria uma patologia. E os espíritos foram categóricos, disseram que não. Se o médium é doente, é por outras causas. Então, aí isso aí dá o que a gente pensar. Não é? Inclusive, Eliomar, um trabalho do Dr. Alexandre Moreira e um pesquisador Cardenha, eles tentam fazer uma contribuição, pesquisador sueco, tentam fazer uma contribuição de entendimento do que é patologia e o que não é, que eu mencionei anteriormente. E uma das coisas que eles colocam, que à medida que a pessoa entende a mediunidade e que ela aprende a dominar essa mediunidade, ela tem crescimento pessoal, satisfação. Olhe bem, isso são psiquiatras, isso são psiquiatras. Porque o Alexandre Moreira, mas o professor Cardenha, não. Eles estão falando do lugar da psiquiatria. Então, veja bem, eles reconhecem que pessoas que vivem esses estados, essas experiências espirituais, e aprendem a lidar com isso, de uma forma harmônica, essa pessoa ela vai ser feliz, ela vai ter crescimento, ela vai se sentir melhor hoje, exercendo dessa forma equilibrada, harmônica, que antes. E é interessante que o Espiritismo coloca uma maneira de exercício dessa mediunidade, que é caridade, a mediunidade com Jesus. Porque na Inglaterra, por exemplo, exercer mediunidade você tem que ser sindicalizado e cobra. Nos Estados Unidos é da mesma forma, não é mediunidade com Jesus. Diferente dessa que nós fazemos aqui, a pregação dela, apregoamos esse tipo de mediunidade, a prática gratuita e benévola, benevolente, querendo ajudar pessoas através dessa faculdade. Eu até então aproveitaria dessa fala sua para lembrar o seguinte. Chico Xavier é sempre uma referência para nós quando falamos de mediunidade, em todos os aspectos, né? Nós vimos aí até a contribuição dele fantástica na área científica. Mas o Chico é um exemplo em todos os sentidos. Chico, quando ele estava aí com seus 10, 11 anos, que a mediunidade eclodiu mesmo, ele tinha perturbações do sono. Ele tinha dificuldades. Ele precisou procurar um padre para tentar, né, algum tipo de ajuda. O padre foi muito bondoso, fez o que pôde, mas não entendia de mediunidade. Não resolveu, né? Não é? O Chico vai colocar essa mediunidade em ação, colocar a serviço do bem, fazer um trabalho fantástico. Ele fez com um diagnóstico que poderia ter sido da época de um indivíduo completamente louco, alucinado, se transformou num benfeitor da humanidade, deixou uma contribuição imensa e termina a vida dele aqui na Terra, antes de desencarnar, ele dizendo o seguinte, que se ele pudesse escolher a próxima encarnação dele, que ele pediria para a espiritualidade permitir que ele volte médium, porque ele sentiu que houve tanto progresso na vida pessoal dele com essa experiência,
que ele gostaria de voltar. Ora, se fosse uma coisa ruim, ele não faria esse tipo de pedido. Com certeza, né? E não só ele, né? Outro grande médico que se destaca na atualidade é o Divaldo Franco. Divaldo, a mesma coisa, né, Leomar? Exatamente. Lá, quando ele era adolescente, pensou em suicídio, de tanta pressão que ele tinha, por ignorância, não sabia exatamente o que era a mediunidade, né? Lembrou aí muito bem, porque o Divaldo, se ele chega a um ponto de pensar em suicídio por não saber lidar com esses conflitos e as dificuldades, que caminho ele fez para chegar a tanto equilíbrio? Isso é uma mensagem positiva para todos aqueles que estão angustiados com essas dificuldades. Quer dizer que tem caminho, não é? Tem saída, tem solução. E o Espiritismo estuda a mediunidade. Tem realmente se debruçado sobre isso. Esses companheiros que nós estamos falando passaram por essas dificuldades e encontraram na doutrina espírita o refúgio seguro para não só se equilibrarem, como ajudarem a equilibrar milhões de pessoas. Olha que coisa extraordinária. Leomar, eu queria frisar uma coisa aqui, porque eu mencionei a psiquiatria, que os psiquiatras têm dificuldade em diferenciar mediunidade de patologia. Em momento algum, no Espiritismo, a gente recomenda uma pessoa que tem diagnóstico e faz tratamento psiquiátrico deixar o tratamento. Isso. Ela pode associar. Ela pode fazer o tratamento psiquiátrico com o médico materialista, não tem problema, mas pode também fazer a sua atividade de apoio religioso dentro do centro espírita. Isso aí. Não tem problema. O centro espírita não vai tratar doença psiquiátrica, mas dá apoio religioso. E com esse apoio, muitas pessoas melhoram bastante. Bom, infelizmente, o tempo é sempre assim, ele conspira contra. Nosso tempo está esgotado. Ficamos felizes de saber que temos outras perguntas, não é? Mas lamentamos, nós vamos até depois dar uma olhada para ver o quanto essas perguntas vão direcionar outros programas que nós vamos fazer, não é? E nós então queremos agradecer muito a você, Paulinho, pela sua contribuição. Tenho certeza que, vou falar em nome dos internautas, eles gostaram de ouvir você. E eu coloco então você para as considerações finais, considerando que a gente precisa encerrar, né? Bom, eu agradeço inicialmente, Eliomar, o convite. Agradeço a você, internauta, pela fidelidade até esse momento, né? Uma hora de programa. E eu não sou a pessoa mais indicada para falar sobre esse assunto, porque não sou um neurologista, não sou um psiquiatra, sou um curioso, gosto como você gosta desse assunto. E convido a todos vocês a colocarem essas questões, essas dúvidas, para os estudiosos que vocês convivem e fomentando esses estudos. A gente não pode parar de colocar essas questões, né? A gente continua praticando a mediunidade, a gente continua fazendo como sabe, como pode, mas a última palavra está longe ainda de ser dada. O que o Kardec representa é a base segura. Isso, é a base segura. Mas em cima da base nós construímos um edifício que está sendo edificado nesse instante, né? E eu fico feliz da gente estar aqui hoje justamente conversando desse assunto tão excitante, tão maravilhoso. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado a você, internauta. Uma boa noite e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. Thank you.